E rapaziada e moçada do canal, gente, mais um presente do parceirão Rogério. Isso aqui, cara, é uma coisa que o pessoal tá me perguntando muito. Se isso aqui é uma. Isso aqui, moço, isso aqui é um caminhão carregado de ouro branco para quem tem luneta que não é profissional, essa luneta é muito cara e tem uma arma que é foda, arma muito forte, né? Isso aqui é a solução, gente. Bora lá abrir. Vem com notinha fiscal, né? O Rogério, gente, é vendedor do Mercado Livre. Vou deixar aqui o link da descrição desse produto, altamente fodástico, para vocês verem, a quem quiser comprar. Primeira coisa que eu gostei é que vem dentro da caixinha. Eu vi outros reviews desse unbox desse produto e eles não vinham dentro de uma caixa, eles vinham largados, assim, de rebolo. Eu não achei legal, eu acho um pouco de falta de consideração com o vendedor que manda coisa de rebolo sem ser dentro de uma caixa. Que mande pelo menos uma caixa que não seja a caixa do produto, mas mande dentro de uma caixa. Esse negócio fora de caixa. Ele manda bem empacotadinho com saco em bolha. Quem sabe que o correio vem chutando, né? Rebolando as coisas no chão. Pra não ter perigo. É pesado pra cacete. As bichonas vão dizer, minha arma vai ficar pesada. Teria dar, rapaz. Gente, é um molde com absorção de impacto. Meu amigo, isso aqui é foda, cara. Ele vem com trilho, tanto pra. Opa, ele vem com os trilhos pra. A chavinha aqui é a porrada de coisa que vem dentro, ó. Ele vem com esse sistema de absorção de impacto que isso evita o recuo. Quando dá aquele recuo desgraçado da arma, evita que a luneta desregule com tanta frequência. Principalmente lunetas muito fortes. Ó, dois parafusos na base. Isso aqui é para dar uma firmada melhor ainda, acredito eu que seja, né? Para você botar aqui dentro. Para no caso a sua luneta ter o corpo mais fino do que esse aqui. Mas eu acredito que isso aqui geralmente é padrão para pegar em todas as lunetas. Ela vem com três parafusos na base, altamente fodástico. Ele vem com trilho de 20 milímetros. Pô, não vai prestar na minha luneta, né, meu amigo? Mas ele acompanha o adaptador para o trilho de 11 milímetros, né? Porque geralmente todas, praticamente, as armas de pressão são com esse trilho. Aí presta atenção na coisa que é foda, ó. Quando você encaixar essa buceta aqui arrombada, nessa outra buceta aqui, vai ficar alto. E ele ficar alto, meu amigo, é bem melhor para você adaptar a luneta em armas que sejam que o cara que não quer tirar a alça de mira, igual eu tirei da minha, mas eu tirei a alça de mira da minha e tudo porque eu não gosto, eu acho feio aquela merda. Eu tirei tudo. Aí ficou parecendo um muzzle brake, aquela parte que pega, ficou bem legal, parecendo um silenciador. Ele vem com esse suporte para você adaptar o trilho de 20 milímetros no de 11 mil, aqui é 20, aqui é 20 e aqui é o de 11. Esse aqui é o de botar na luneta, vai ficar bem mais alta, cara, isso fica estiloso pra cacete. Vai ser perfeito. Eu preciso usar na minha Hero? Não, não precisa usar na Hero porque não tá desregulando, gente. Você usa, quando tá desregulando muito. Isso aqui é muito bom, cara. E o preço dele tá muito bom também. Isso aqui você usa em armas nitro, em armas e que tem gás RAM de 60 quilos, ou se você tem uma luneta de 200 e pouco reais, aquelas lunetas mais fraquinhas, que não é fraca, gente, é aquela luneta que não, aqui tem a quantidade de joules igual da sua arma, tem ela que desregula com frequência, o cara dá 10 tiros, a luneta desregulou. Isso aqui vocês têm que comprar, porque sai mais barato do que você comprar uma luneta muito fodástica, né? Que ainda corre isso de você comprar uma luneta fodástica e ainda dá a merda de dar o problema nela, entendeu? Desregular ainda. Isso aqui é louco, cara. Muito louco, muito louco. Eu sempre tinha visto isso aqui. É muito massa. Porque toda a vibração é distribuída nessa molinha aqui, tá vendo? Toda a vibração é tirada nela. Ela é feita em alumínio, altamente resistente. Não, tu é doido, bicho é top. Aí vem com todas as chavinhas. É uma porrada de coisa que vem aqui dentro junto. Ó, vem com todas as chaves Allen para você adaptar. Lembrando, gente. Quando você for botar a luneta na sua arma, o ideal é que você aperte até dar um teco. Três tecos. Teco, teco, teco. Entendeu? Não vai botar a bicha. Botar um pouquinho, botar só um pouquinho. Não, que lá vai coisar. Vai destarrachar. Esse aqui, como é três parafusos, ainda é melhor porque vai dar uma sustância maior. Tá beleza? Mas é lindo. Rogério, parceiro, abração. Valeu pelo presente. Produto de qualidade, gente. Ó.
Isso aqui, gente, é para botar para caso a sua luneta seja um pouco mais fina, né? Só se for mais fina você bota essa adaptação. Mas geralmente esse tamanho é para padrão para as lunetas. Eu vou usar na World Class, aquela que eu ganhei com Red Dot, vai ser perfeito, cara. Por quê? Porque eu acho, tenho quase certeza que ela só aguenta 30 joules, ela. A minha Radisson Strike com 60 kg, ela vai 30 joules. A chance de ela desregular é enorme. Por isso não vale a pena. Eu tô até devendo para vocês os vídeos de caçada. É porque eu tô sem caçar esses dias, porque tá muito aperreado aqui no consultório. E tem também o grupo dos amigos patrocinadores, que o momento que eu tenho é só final de semana. Tem uns caras aí me xingando, que não responde. Tem calma, gente, que eu vou responder todo mundo, tá beleza? Pois tá aí, pra quem me perguntou, uma porrada de gente, quem quer comprar um molde de impacto, anti-impacto, tá aqui o link na descrição do vídeo. Quem quiser, manda mensagem para mim no WhatsApp, que eu mando o link diretamente para você lá no WhatsApp do canal. Só pede, Thiago, manda o link aí do cara. Quem não souber, olhar aqui na descrição do vídeo, que eu mando para vocês o link para quem quiser comprar, tá beleza? Se comprar, fala que viu no canal do Thiago, que ajuda o nosso canal a crescer, tá beleza, gente? Pois ficou aí a dica de um produto de qualidade, pesadinho, se tacar na cabeça no mato. Tá beleza? Pois um abração, um beijo na bunda, mete o dedão no bitolo do canal, se inscreve e é nóis!